Por que, que a igreja de hoje? Why is it church, Por que, que é tão difícil para a igreja de hoje? Why is it so hard for today's church? gente parar orar, para orar, for, for, for Por que, que a maioria dos cultos de oração the majority of the, uh, services, são os, os, ma os mais menos frequentados? Por que, que muitas, por que, que muitas igrejas que fazem vigílias? Why so many churches do vigils, principalmente no Brasil, especially in Brazil, onde a vigília tem mais música e pregação do que oração? Where the, night, uh, the night prayer vigil has more singing and, and preaching than, uh, than prayer. Porque a grande realidade é aqui. because of the great, great reality is a oração. The prayer é a maior ferramenta is the é a maior ferramenta que nós como igreja temos is the that the has de poder avançar to go forward in advance. Só que nós não temos essa compreensão. But we don't comprehend this. Nós não entendemos isso muito bem. We don't understand this very well. Então nós não percebemos de que quando nós não oramos, so we don't perceive that when we don't pray, nós perdemos a confiança de estar no lugar certo. We lose the confidence in being in a right uh, spot. Nós colocamos as confianças nas na, nos itens ou nas pessoas. We put our confidence in, in people and items. Quando nós deixamos de orar, é um stop when we stop praying, nós começamos a colocar confiança em nós mesmos we start to put confidence in ourselves e nós deixamos de ver quem Deus é and we stop seeing who god is nós deixamos nós precipitamos nas nossas decisões we make mistakes in our decisions nós quebramos promessas we break promises e nós deixamos de viver dentro da vontade de Deus and we stop uh, living inside god's will tudo isso porque nós deixamos de orar all of this is because we stop praying quando nós deixamos de de orar when we stop praying, nós paramos de agir na, inten na intensidade de que Deus nós, nos quer e us muito to. mais como igreja do Senhor much more as the of the Lord, quando nós paramos de orar when we stop praying, nós perdemos a alegria da nossa salvação e nós deixamos de lado a paz em Cristo we put aside the peace of tudo porque nós não Oramos ao because we don't pray.